Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem não me conhece, meu nome é Natália Meirelles, estou com a minha família e quero te convidar para mais um passeio em 5. Então, pessoal, aqui nós estamos na estrada do Mucuípa. Essa estrada aqui, ela é bem esburacadinha, mas assim, é tranquila, tá? Você acha bem fácil no Waze, você bota no Waze estrada do Mucuípa. A gente vem pela estrada do Rio Morto ou pela estrada dos Bandeirantes. Aí entra na estrada do Pacuí, depois vem a estrada do Mucuípa. E você vai seguir direto até o final, tá? Vai com calma, com atenção, porque ela é um pouco esburacada, então preste atenção na rua, tá bom? Mas é super tranquilo e fácil de achar. E vale a pena lembrar que essa rua aqui é uma rua de mão dupla. Então, você mantém sempre a sua direita. Prestando atenção que os motoristas aqui já sabem já que é mão dupla, então é bem tranquilo, eles respeitam, deixam você passar, tá? Então pessoal, chegamos aqui no estacionamento aqui do parque. Tem estacionamento aqui pertinho, são poucas vagas, então você consegue dia de semana fácil. Hoje a gente tá vindo numa terça-feira, então tem umas 10 vagas mais ou menos, tá? Tem uma casa aqui, ó, bem grande, é bem fácil de achar. E tem também uma placa, então é fácil de se localizar. Vou mostrar pra vocês, eu tô aqui bem pertinho do estacionamento. E tem aqui, ó, a placa mostrando, tá vendo? Ó, aí você passa por essa guarita aqui, tá? Aqui você já não pode mais subir com o carro, só mesmo ali atrás onde eu mostrei, tá vendo? Aí tem uma guaritazinha aqui, fica um rapaz guardando o carro ali, então é mais seguro, tá? Aqui, geralmente, final de semana, enche bastante, o pessoal que fala que fica bem cheio, então é bom vir dia de semana, de manhã, que fica mais tranquilo. Aqui a gente já passa já, ó, já tem já uma córregozinha assim da cachoeira, já tá descendo por aqui. A gente vai fazer uma caminhadinha agora leve. É bonita, Gigi? É. Mamãe tá indo, filha. Calma. Que linda! Dá a mão. Então, pessoal, chegamos aqui à primeira cachoeira aqui do parque. E como vocês podem ver, as crianças já entraram. A água tá bem gelada, gente. Vocês não têm ideia. Mas olha que lindo que é aqui, gente. Eu tô sem palavras. Valeu muito a pena todo o caminho.
Fizemos 10 minutinhos de caminhada, mais ou menos, devagar, uns 10 a 15 minutos, para chegar aqui na primeira cachoeira, que é mais indicado para criança, tá? Porque ele é mais rasinha e é mais tranquila. Toma cuidado com as pedras no lugar, porque tem escorrega. Toma cuidado para não se machucar escorregando. Vai, Gustavo, dá tempo já. Mas vai ser mão embaixo d'água. Vai. Mão embaixo d'água para ver. Tá gelado. Gente, que lugar incrível. Tô. Tá gelado. Acho que eu tô amando. Olha isso. Olha, vale a pena a caminhada, vale a pena o trajeto que a gente fez. Que olha. Meu primeiro banho de cachoeira, gente. Eu nunca fui na cachoeira na vida. Você tá vendo isso? Olha isso. Vai, gente. Tem sozinho. Olha, eu tô nadando. Eu nadei um pouquinho, pai. Eu nadei um pouquinho. Olha, olha. Olha, eu nadando. Vai, Chuchu, vai nadar. Vai, Chuchu. Legal. Chuchu, legal. Ai, caramba, cabelo. Deita. Oi. Você consegue filmar a água? Eu filmo.
Vai, tem que mergulhar. Vai, senta. Vem. Foi. Dá pra ir tirar agora. Vai lá. Que hora, Gigi? Tá com a boca tremendo. Olha aí, segura aí. Senta. Deita. Muito bom. Que isso, cara? Calma, Juju. Fechado. Aqui é livre. Tá gostoso, Gustavo? Anda forte, amor. Nós ficamos só aqui nessa primeira cachoeira, porque pra criança ele é melhor, ele é mais tranquilo, tá vendo? Tem um bem rasinho,
Lá pra cima tem mais duas cachoeiras. A última lá o pessoal até salta. Tem uma queda, uma cascata. Então a gente não preferiu não ir pra lá pra cima. Porque com criança pequena é melhor a gente ficar nessa primeira aqui mesmo. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like pra mim. Comenta aqui embaixo o que você viu dessa cachoeira, se você já veio aqui. Qualquer dúvida, pode me chamar aqui nos comentários que eu tiro as dúvidas pra você do que eu puder ajudar, tá bom? Um beijo no coração, deixe seu like e se não é inscrito no canal, se inscreve. Beijo!